Alfredo, vamos mudar de assunto. Alguns casos chamam a atenção, falam, não é possível que isso aconteceu. Eu não consigo acreditar. Mas a gente vai consultar lá o boletim de ocorrência, comprovando. Que história é essa de que a ex-sogra foi fazer a denúncia da ex-nora e para pagar a conta dela? Explica pra gente, por favor. É, Israel, isso aconteceu na data de ontem. A mulher de 58 anos, que tem algumas residências, relatou na delegacia que o filho dela teve um relacionamento, um casamento com uma mulher de aproximadamente aí seus 34 anos, e o casamento já havia se encerrado há quase um ano. Um ano que o filho teria largado da ex-nora e mesmo assim a ex-nora não teria caçado outro lugar para viver. Estaria morando na casa que seria do filho da vítima, a casa do ex-marido. E após a prisão do filho dessa mulher por conta de descumprimento de medidas restritivas, a ex-nora teria passado a cobrar da sogra, que é dona da casa e permitiu que a mulher ficasse morando ali até arrumar um emprego e conseguir resolver a vida. Essa mulher teria passado a pedir dinheiro para a sogra, exigir que ela pagasse a conta de água da casa que a ex-nora estaria morando de favor. Indignada com a situação e achando que estava sendo ali achacada pela ex-nora, essa mulher de 58 anos procurou a DEPAC, Delegacia de Pronto Atendimento Comunitário, aonde registrou o boletim de ocorrência e o delegado entendeu ali que foi um caso de perseguição.